A TV Unidos apresenta o programa Dando um Giro pela Cidade. Estamos aqui no quadro Dando um Giro pela Cidade, na tradicional Festa da Fogueira, no bairro do Inema. Eu quero dizer que essa festa começou com meu avô, que ficou com meu pai e agora está com meu irmão. E esse banquete todo aqui que vocês estão vendo, tudo isso aqui dentro, quem fez foi a minha cunhada, esposa do Sebastião, que agora comanda a fogueira, e a filha. Então nós temos que agradecer a Deus, a elas, porque se não fosse elas, nada disso teria aqui. Eu dei uma participação, mas a maioria foi elas que fizeram. O pai do meu pai começou isso há muitos anos atrás, e meu pai veio seguindo a tradição, nessa brasa desde o sítio lá de cima, o sítio Santa Rosa. E depois ele veio para o Inema e continuou. Só que de tempo para cá vem se desgastando e os devotos vão morrendo, então não está se renovando quem passa na brasa, entendeu? Só que meu irmão ainda luta junto com a prefeita e isso ainda acontece. Porque se não é a prefeita e meu irmão que pegar pesado, isso vai acabar, certo? Porque não vem renovando, você entendeu? Os jovens não vêm renovando e os velhos vão morrendo, entendeu, cara? Então ainda a prefeita se une a gente e a gente sai atrás procurando e ainda encontra pessoas que passam na brasa. Isso aí essa fogueira tem mais de 50 anos, muito mais de 50 anos. Nem agora que ela vai morrer. A gente tem que seguir, entendeu? Vamos seguir aí, com fé, vamos à luta. Essa é uma das muitas tradições da cidade, como São Pedro, São Paulo, que também está começando hoje, Santo Antônio, que já teve, né? Sertão de Calixto, que vai ser agora no próximo dia 15 de julho, como já aconteceu em Membeca. São muitas tradições que essa cidade tem de festas juninas e julinas e que trazem muito turista e geração de emprego e renda para a nossa cidade. Olá, minha gente, a TV Unidos, com o quadro Dando um Giro na Cidade. A gente viemos aqui no bairro Inema e vamos conversar com um dos moradores aqui. O que você está achando da festa aqui hoje? Uma maravilha, sensacional, é uma das tradições aqui do Inema, né, que é onde atrai milhares e centenas de pessoas. É um prazer enorme estar aqui por mais um ano, né, por essa festa com vocês aqui juntos. Muito obrigado, tá? Uma boa noite e vamos curtir a festa.